25. Né? Agora nós aumentamos, né? Com a pandemia, com muitas coisas aumentou, né? Então nós aumentamos a mensalidade agora para R$25, certo? Olha, você passa o final de semana lá, você já paga a coisa do ano todo lá naquele... Vale a pena, vale realmente a pena. Vale a pena. Mas é bom também, Roberto Samuel, sempre convidar os amigos, o colega de loja, o companheiro de loja, levar para conhecer, pra comer um churrasquinho junto, entendeu? Não seja egoísta, é um negócio lindo, mas não seja só para o comerciário que vai, que é sócio, não. Convida um amigo também, vai participar, vai fazer um churrasquinho junto lá. E agora o Lula disse que vai dar a picanha sossegada e a cervejinha. Pô, vamos lá. Você acredita? Vamos se preparar. Eu também estou me preparando. Mas tem que acreditar, não é verdade? É verdade. Ah, eu tenho fé. Se não der de um jeito, vai de outro. A gente vai, se adapta, né? Tá certo. Entendeu? Obrigado, Walter. Vamos ser vencedor.